Interrompemos a programação para informar que a cantora Ludmilla voltou a se envolver em uma polêmica. E dessa vez, ao comparecer na Boate Box no Arpoador, no Rio de Janeiro. Tudo se deu desde a sua entrada no local. E no alvoroço de sua presença, que uma pessoa havia perguntado quem era a celebridade chegando no local. Quando uma outra pessoa na fila de entrada teria dito, é a nojenta da Ludmilla. E foi nesse momento que uma pessoa amiga da cantora teria olhado para trás e para a balconista que registrava os cartões dos clientes, e associado que o xingamento teria partido dela. Ludmilla e os amigos teriam partido para um local VIP e lá permanecido por 3 horas, e no final, Ludmilla teria pesquisado a palavra nojenta no Google e chamado a balconista de canto e, segundo os boatos, esfregado literalmente na cara da balconista o significado da palavra nojenta no celular, que, segundo informações, a funcionária não tinha nada a ver com a situação. Procurada a assessoria da cantora, segundo eles afirmam, Ludmilla não teria se enganado quanto à balconista e não teria esfregado o celular na cara da funcionária literalmente. Já em nota, a boate teria lamentado e esclarecido o ocorrido, afirmando que acreditam na idoneidade da sua funcionária e que as portas da danceteria continuariam abertas para a funkeira. E já que estamos falando dos famosos e está na cola deles, vamos para o nosso quadro Por Dentro, onde você fica sabendo de tudo o que o seu youtuber predileto andou fazendo nessas últimas 24 horas. E como vemos aqui no mapa, olha só, todos sabem que está rolando o YouTube Creator Summit em Los Angeles, Califórnia. E ontem foi a festa temática dos anos 70 e o Lucas Rangel esteve por lá. Quem também foi flagrado tentando encontrar um look certo era o youtuber Gustavo Stockler e a namorada. Troquei. Tava pinicando as lantejoulas, tudo. Aí essa daqui é mais lisinha, ó. Prefiro. Eu vou fazer um tour aqui mostrando o look da galera pra vocês. Quem veio preparado? E a youtuber VTube não podia ficar de fora dessa. Ela também foi clicada de óculos e tudo. Quem também esteve por lá, meio deslocado da maioria, era o youtuber Thiago Fonseca. E voltamos pro Brasil, pois ontem foi a grande estreia da série Ninguém Tá Olhando, da Netflix. E a Kéfera esteve por lá. Luz ali com sua visão. Além de desejar uma boa sessão de primeiro e segundo episódios, pra vocês, pelo amor de Deus, segunda temporada pra ontem. Porque quando lançar e vocês terminarem o oitavo... Quem não podia faltar nesse lançamento era o youtuber Felipe Castanhari, que foi prestigiar a amiga. Que é Ferazita. E aquele cara é o Enzo Rabelo mais velho. E o youtuber Júlio Cossielo e a esposa Tatá também compareceu pra brilhantar mais o evento. E quem disse que parou por aqui? Vamos voltar para os Estados Unidos para uma partida de basquete, pois quem foi curtir era o youtuber Enaldinho. Gente, cheguei atrasado, mas cheguei. Mano, parece um super espetáculo. Caraca, tá muito cheio, muito forte. Ele demonstrou literalmente estar extasiado com a sua primeira vez num jogo de basquete. A cada intervalo tem uma atração diferente, velho. E se você flagrou por aí algum desses youtubers, grave um vídeo ou tire uma foto e nos mande. Aguardamos o seu envio. Mano, tô chocado. O canal Flagrado segue com outras notícias a qualquer momento durante a programação. Se gostou, não esqueça de curtir. Se inscreva no canal. Até logo.